mandar versus Carabos. Carabos. Mandar versus Carabos. Aí está mandar o e ali na Carabos. Carabos o Leniak Carabos. Anda a batalhar com a Invers. Baba! Amor! Amor da Invers. Oh, pega, pega, pega. Ei! Está de bem. Sinto lá na gradinha. Uau! Dá-me na Jona! Vocês vão para a terra sem um bondor versus... Ai, este bondor versus carado. Pá!